Tem gente que pode te ajudar, mas não te ajuda. Nem vai te ajudar, sabe por quê? Deus não vai permitir pessoas te ajudarem para depois se vangloriarem dizendo: só tem, só é, porque eu ajudei. Pessoas que vão te ajudar serão como um anjo, aparecerão, te ajudarão e depois seguirão. Por quê? Eu não divido a minha glória com ninguém. Quando a tua vitória chegar, você vai saber que veio da minha parte. Tem gente que pode te ajudar, mas não te ajuda.